Programa TPM. Oferecimento Fisioforma Estética de Resultados. Vivenda do Brasil, cosméticos inteligentes. O TPM de hoje, Luciana Sensini, eu estamos aqui com o Dr. Arnaldo Barbieri Filho, psiquiatra e especialista em sexualidade humana. E hoje, obviamente, nós vamos falar sobre a sexualidade humana. Eu até me engasguei de emoção. Tudo bem, doutor? Tudo bem, boa noite. Boa noite. Me diga uma coisa, como é que anda essa sexualidade humana aí, nossa, dessa vida tão louca que nós nos encontramos? A gente pode dizer que 50% das pessoas têm algum tipo de disfunção sexual. Perfeito. Você acha que o brasileiro sempre foi... O brasileiro latino, ele sempre foi visto, né? Como quente, caliente. Uhum. Isso permanece ou não? Depende do latino. Depende do latino. Depende do latino e do dinheiro no bolso também. E outra coisa, o que ele fala nem sempre é real, né? É. Agora, Gente, o Arnaldo é tudo de bom. Vale a pena vocês assistirem aí. Mas falando desse negócio, por exemplo, do latino, do homem quente, eu gostaria de saber o seguinte de você, de uma forma assim, bem, bem séria aí, para o pessoal saber. O que é que faz, lógico, sem ser esse estresse, essas coisas todas que todo mundo justifica, principalmente os homens, para não picar o cartão com as senhoras, né? O que é que ocorre para essa perda, vamos dizer, do libido, do desejo sexual, que a gente até, é uma coisa absurda, até hoje a moçada, quer dizer, está meio devagar. O que é que está acontecendo? Muito estresse. Estresse. É o estresse mesmo? O estresse atrapalha, e tem todas as questões orgânicas também. É claro que com a idade a pessoa não vai ter a mesma sexualidade de Sim. um... Aliás, é até esperado que isso aconteça. Você já pensou o velhinho de 90 anos? Transei todas, fiz 3 filhos, quem é que vai cuidar desses filhos depois? É verdade, né? A velhinha não vai dar conta. Porque a mulher ainda tem a menopausa, que a partir daí ela não pode mais procriar. O homem continua, mas alguma coisa tem, até um certo ponto é normal diminuir. Né? Esse libido, esse desejo... Sim, é normal até um certo ponto. Agora, hoje você tem alguns recursos para melhorar isso. O que, né? que você mais acha, assim, que, por exemplo, no caso de mulheres, com uma fase de 40, 50 anos, homens Opa. Também, nessa idade, de 50, 60, que tem que ter uma vida sexual ativa, saudável. Primeiro, o que é saudável? Uhum. E o que quais tipos de medicamentos ou substâncias que podem influenciar esse desejo? Que então, às vezes estão tomando medicamento, que essa fase também começa a fase. O homem, por exemplo, já a partir dos 30, ele pode ter uma certa diminuição, dos 30, hein, né, nem dos 40, uma certa diminuição hormonal que pode levar ele a ter uma diminuição de desejo. Né? E tem outros fatores também que podem fazer ele ter essa diminuição. O estresse, por exemplo, a depressão, o indivíduo deprimido tende a ter menos desejo pela própria... O próprio uso de antidepressivos pode diminuir isso. Antihipertensivos, remédio para pressão, pode diminuir a ereção. Né? Então, tem, caso a caso, a gente tem que ver uma série de fatores, tanto orgânicos como psicológicos, que levam a pessoa a ter uma diminuição do interesse sexual. No frigir dos ovos, atinge 50% da população. Olha que Muita coisa gente. Triste, hein? Zezé. Eu tô fora da gente, tô que tô. Tô falando das disfunções em geral, né? De desejo, de excitação, de orgasmo, etc. Isso é que é importante. É. Mas eu quero saber, primeiro, quem é que chega ao consultório e consegue falar a respeito deste assunto? Se são mais os homens ou se são mais as mulheres. Mas antes, né, Zezé? Meu recado. O recado. Porque senão corta aqui, gente, não vai ter programa. Agora nós vamos ver o que Vivenda do Brasil pode fazer por nós, gente. Presta atenção aí. Na
adianta nada você fazer excelentes tratamentos estéticos, preenchimento e até cirurgia plástica se você não tiver um cuidado básico para deixar sua pele sempre saudável. Por isso, use os produtos da linha Vivenda do Brasil. Primeiro vou falar para você sobre o Serum Anti-Age, que é esse aqui, ó. O Serum Anti-Age é um modulador da tensão muscular facial com comprovada atividade redutora de rugas e linhas de expressão. Em testes clínicos, demonstrou uma redução nas rugas, atingindo picos de 50% na diminuição de sua profundidade. Olhe tudo isso sem alterar a sua expressão facial natural, viu? Agora tem também a máscara fitotensora, que é essa daqui, que promove um efeito tensor imediato na sua pele e um efeito de preenchimento a longo prazo. Ela possui extrato de pitanga e de microalgas, que é composto por polissacarídeos, aminoácidos, antioxidantes e vitamina B12, que recuperam peles envelhecidas. Conheça melhor a linha Vivenda do Brasil pelo site vendadobrasil.com.br e para adquirir esses produtos, basta você ligar em qualquer unidade da Fisioforma que ela manda entregar aí na sua casa. Vivenda do Brasil, cosméticos inteligentes para mulheres inteligentes. Viu só? Gente, vamos lá e vamos utilizar essa maravilha, tá? E agora o nosso comercial e nós voltamos já já. Não sai daí não, que o assunto é interessante. A primeira impressão é a que fica, então é melhor estar preparada. Na Fisioforma você encontra as melhores tecnologias mundiais para melhorar a qualidade da sua pele. Tratamentos personalizados para rejuvenescimento, rugas, linhas de expressão, acne, poros dilatados e manchas de rosto e mãos. O tratamento que a gente recebe aqui, acima de tudo, o valor humano que a Fisioforma tem é muito bom. Com a Fisioforma, seus sinais do tempo ficarão somente na memória. Agende seu horário. Se você, concessionária, ainda não anunciou seus veículos no Clicou Vendeu, está perdendo tempo e vendas. As maiores de toda a região anunciam no maior classificado. O Clicou Vendeu possui mais de 60 mil visitantes qualificados por mês. Para anunciar, é só enviar um e-mail ou ligar. E você que quer comprar um carro, não compre sem antes pesquisar no Clicou Vendeu. Encontre seu carro e depois vá só fechar negócio. Ganhe tempo e dinheiro. Quer comprar ou vender? Acesse www.clicouvendeu.com.br, o seu classificado digital.